Quem me ensinou a nadar? Quem me ensinou a nadar? Foi marinheiro. Foi os peixinhos do mar. Foi marinheiro. Foi os peixinhos do mar. Gostou deste vídeo? Não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para mais conteúdos como este. Obrigado por assistir e até a próxima!